Eleições 2024 na Cidade Verde. Oferecimento FNX Móveis, a número 1 em móveis para escritório. Cartão de todos, é da família. Concretize Construtora, a sua mão forte no Piauí. Rode Contabilidade, somos parceiros para o seu crescimento. Mix, sua loja mais completa. Cooper, proteção veicular premium. Coip Odonto, a sua clínica odontológica completa. E na reta final das eleições, a Justiça Eleitoral alerta o prazo para baixar o aplicativo e-Título. O download e a atualização do aplicativo só vão estar disponíveis até o próximo sábado. E a gente vai conversar agora com a Júlia Borges, ela que vai trazer mais informações, né, a respeito até de como é que as pessoas podem baixar esse aplicativo para ter mais informações. Não é isso, Júlia? Inclusive, pode até substituir o título. Conta pra gente qual a funcionalidade desse aplicativo. Boa noite para vocês novamente. Boa noite mais uma vez, Geandra. Boa noite também para você aí do outro lado da telinha. As eleições estão batendo a porta e se você já está procurando a sua documentação e está desesperado porque não encontrou o seu título eleitoral, fica tranquilo, porque existem outras formas de você votar. A primeira delas, se você souber a sua sessão, você pode votar apresentando um documento oficial com foto, porém essa foto precisa estar parecida com o que você é atualmente, né, Geandra? Então, se você é aquele tipo de pessoa que ainda usa o RG com foto de criança ou adolescente, com certeza você vai ser barrado. Uma outra forma é fazendo o download do seu título eleitoral digital através do aplicativo e-Título da Justiça Eleitoral. Porém, para você votar com esse título digital, é necessário que no título digital esteja cadastrado a sua foto. E essa inserção da foto no título digital acontece no momento em que você faz o cadastro biométrico junto à Justiça Eleitoral. Então, se você lembra de ter feito esse cadastro biométrico, presta atenção que agora a gente vai te ensinar como que você pode estar fazendo para baixar o seu título eleitoral digital. Vamos acompanhar essas informações na tela. Primeiro lugar, o que você precisa fazer é acessar a loja de aplicativos. Então, se o seu celular é Android, você vai ter que abrir o Google Play Store. Se o seu celular é iPhone, você vai ter que abrir a Apple Store e digitar na barra de pesquisa e-Título. Selecionar o aplicativo oficial desenvolvido pela Justiça Eleitoral. Então você vai baixar o aplicativo, né? Vai fazer o seu download, ficar esperando ali carregar a instalação desse aplicativo. O aplicativo instalado, agora você vai ter que abrir o aplicativo. E na tela inicial você vai escolher a opção Primeiro Acesso ou Cadastrar para iniciar o processo de cadastro. Agora é inserir os seus dados pessoais. Você vai ter que preencher campos, data de nascimento, número do título de eleitor. Se você não souber, você pode estar consultando essa informação no site do Tribunal Superior Eleitoral, o nome da mãe completo, o nome do pai completo, se isso constar no seu título, e o CPF é opcional. Após isso, você vai validar essas informações, ou seja, você vai conferir para ver se está tudo correto e aí você será direcionado para a tela principal do aplicativo. Chegou a hora de realizar a verificação biométrica, se está aplicável. Se você já tiver realizado o cadastro biométrico, que eu falei anteriormente, com a Justiça Eleitoral, será necessário fazer a verificação biométrica. O aplicativo pode solicitar que você faça o reconhecimento facial para validar a sua identidade. E depois, após tudo isso, você vai ter acesso às suas informações eleitorais. Após completar o cadastro, você terá acesso ao seu título de eleitor digital. Ele vai te mostrar informações como o número do seu título, o local de votação e a opção para justificar a ausência, caso você não possa votar no dia da eleição. Porém, Geandra, os eleitores só têm até o próximo sábado, dia 5 de outubro, para poder baixar o e-Título. Então, não deixe para depois. A partir do sábado, esse aplicativo vai ficar indisponível para download. Então, já separa os seus documentos. Se você não está encontrando o seu título, já baixa o título digital para que você consiga votar no domingo sem mais intercorrências. Essas são as informações. Eu volto com você, Geandra.